está na Fama da Rede TV, estou hoje aqui ao lado do Dr. Laertes Tomás Júnior, que é cirurgião plástico, conhecido em São Paulo e em todo o Brasil. Quero saber um pouquinho da sua trajetória como médico. Legal, Thiago, um prazer receber vocês aqui. Eu sou cirurgião plástico, eu sou nascido em Curitiba, eu fiz medicina e cirurgia geral lá. Então, todo cirurgião plástico tem que fazer primeiro cirurgia geral, e depois eu me mudei para São Paulo para fazer cirurgia plástica, e depois me especializei em cirurgia plástica mamária. Mas hoje em dia, o que eu mais exerço é a cirurgia plástica facial e a lipoaspiração com as suas tecnologias. Bom, doutor, quais são os procedimentos que os pacientes mais buscam? Hoje em dia, o procedimento que os pacientes mais buscam, com certeza, é a lipoaspiração e o implante de prótese mamária, né? O aumento mamário. Essas são as cirurgias mais procuradas. Pelos homens, os homens procuram bastante também o implante de cabelo. Essa cirurgia eu não faço, mas são as cirurgias mais comuns, né? Das cirurgias que eu faço, as mais comuns, com certeza, são a rinoplastia e a cirurgia de rejuvenescimento facial, chamada de lifting facial. Doutor, existe algum perigo em algum desses procedimentos? Tem muita gente lá em casa que tem vontade e tem medo, porque há muita coisa espalhada de fake news na internet. O senhor pode desvendar isso pra gente? Claro, se a gente falar que a cirurgia plástica não tem risco, não é uma verdade, mas a gente tenta minimizar todos os riscos, né? Então a gente seleciona o paciente que tenha uma saúde adequada para o porte da cirurgia, solicitamos todos os exames necessários, o paciente passa por uma avaliação com cardiologista, com anestesiologista, e a gente só faz a cirurgia, se for uma cirurgia grande, em ambiente hospitalar que tenha toda a segurança possível para o paciente, caso ocorra alguma intercorrência. Bom, e por falar em segurança, as pessoas têm que tomar cuidado com aquilo que é oferecido na internet. Muitas vão pelo preço e acabam tendo problemas depois, porque são produtos que não são bons, a qualidade que não é de procedência. E aqui na sua clínica, além de ser produtos de procedência com qualidade, você dá garantia do seu trabalho, né? Exato, a gente dá garantia que a gente vai se empenhar ao máximo para entregar ao paciente aquilo que ele deseja, né? Então a gente tem uma qualificação. Eu não sou sozinho na minha clínica, a gente tem toda uma equipe por detrás de mim. É o anestesista, é o cirurgião auxiliar, são as minhas auxiliares de enfermagem. Então a gente busca ao máximo chegar àquilo que o paciente deseja e satisfazê-lo plenamente. Bom, e aqui na clínica, o que as pessoas encontram de procedimentos? As cirurgias que eu mais faço aqui na clínica, então, são a cirurgia de rejuvenescimento facial, é o lifting facial, a rinoplastia, blefaroplastia, que é a cirurgia de pálpebra superior, inferior, implantes faciais para o paciente que deseja deixar o rosto um pouco mais angulado, marcado, cirurgia de lifting de pescoço, cirurgia de otoplastia, correção de orelha de abano, e a lipoaspiração, que eu adoro fazer com as suas tecnologias, o Vaser, BodyTite, Renuvion. E além disso, a gente oferece aqui na clínica um serviço de dermatologia, um aparelho chamado BodyTite Morpheus, é o que tem de mais moderno hoje em dia para rejuvenescimento facial e corporal não cirúrgico. E contamos também com um serviço de fisioterapia pós-operatória. Bom, doutor, quais são os famosos que já passaram por aqui? No nosso programa ali, Eu Tô na Fama, todo mundo gosta de saber um pouquinho desses bastidores do mundo das celebridades. Existem algumas pessoas que a gente pode falar que são amigas, assim, né, mais próximas. A Flor é minha paciente de longa data. Tem a Lisa, a repórter Lisa, também é minha paciente de longa data. A gente atende bastante pacientes também que fazem comédia, do stand-up comedy. Tem algumas pessoas, assim, com certeza a gente atende bastante pessoas famosas também. Bom, e tem o nosso repórter também, Tô na Fama, o Rafael Carpegiani, que também Exatamente. vai passar por aqui. Me autoriza a falar, sim, o Rafael também é um dos nossos pacientes, que muito querido, a gente vai operar ele daqui a pouquinho. Bom, e doutor, para quem está lá em casa e quer encontrar o senhor, saber mais do seu trabalho, como faz? Eu acho que o meio mais fácil hoje em dia, devido à divulgação das mídias sociais, com certeza eu acho que é o Instagram, né? O meu Instagram é o @drlaertes, com S no final, e lá você vai encontrar bastante conteúdo e matéria sobre a minha profissão, um pouco do meu dia a dia como cirurgião plástico. Bom, e para a gente encerrar, qual que é a dica que você deixa para aquela pessoa que tem insegurança, mas tem o desejo de mudar o seu corpo, mudar o seu visual e se renovar aí para a vida? Certo. Eu acho que, primeiro, você tem que procurar um profissional de qualidade, né? Um profissional que tenha uma formação boa, que seja membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, seja membro de outras entidades, inclusive, que
deem aí um certificado, uma chancela de qualidade, procedimentos realizados em locais bons, locais de qualidade, produtos de qualidade. Eu acho que isso é o principal, né? E o paciente tem que se sentir seguro para realizar o procedimento. Ele tem que procurar aquele procedimento porque ele deseja, não porque existe uma pressão de familiar, de amigos para realizar aquela cirurgia. Ele tem que fazer aquela cirurgia porque ele deseja. Bom, onde fica a sua clínica em São Paulo para as pessoas procurarem? Legal. A gente atende na Vila Mariana, numa rua bem famosa aqui chamada Domingos de Moraes. Eu atendo em São Paulo, né? Vila Mariana, São Paulo. Mas a gente atende pacientes de todo o Brasil. A primeira consulta a gente realiza via online, via internet, via Skype, via FaceTime. E as próximas consultas a gente faz presencialmente. O paciente já vem para fazer a cirurgia, fica na cidade alguns dias e depois retorna para o estado, para a cidade dele. Bom, encerrando de novo, doutor, suas redes sociais. Minhas redes sociais, é a mais importante, eu acho que é o Instagram, que é o @drlaertes, e o nosso site é o ltjplastica.com.br. É isso, pessoal. O programa Tô na Fama da Rede TV. Hoje, Dr. Laertes, tamo junto.